Oi, tudo bem? Aqui é a casa da Gayon Son? Sou eu. Eu sou um conhecido do Ji-hoon. Eu vim até aqui porque preciso te entregar uma coisa. O meu pai que mandou. Então você pode falar pra ele que eu cansei de ficar esperando ele ligar pra falar comigo. São os pertences do Ji-hoon. É que infelizmente o seu pai faleceu. Mas ele deixou tudo que tinha pra você, Gayon.